Olá, muito bom dia para você que acompanha a gente a partir de agora aqui no 6 Horas Notícias. E você fica com a gente até às 7 horas da manhã comigo, Juliano Couto e Márcia Lasmar. Bom dia. Bom dia, Juliano Couto. Um ótimo dia para você que está aí do outro lado e já está ansioso para saber o que está acontecendo na cidade, o que aconteceu ontem na madrugada e o que está acontecendo agora nas primeiras horas da manhã de sexta-feira. E a gente traz os destaques de hoje. Homem é preso no Alvorada, suspeito de praticar o famoso golpe saidinha de banco. E um homem é baleado no rosto durante uma tentativa de execução na zona oeste de Manaus. Mulher é presa suspeita de tentar matar o ex-companheiro por causa da divisão de bens. Alunos do Instituto de Educação do Amazonas, o IEA, vivem momentos de desespero. Um estudante fez ameaças de morte aos colegas, inspirado pela chacina de Suzano. E o Colégio Amazonense Dom Pedro II, famoso estadual, completa 150 anos. Isso e muito mais você vai acompanhar a partir de agora no 6 Horas Notícias, que já começou. Homem é preso no Alvorada, suspeito de praticar o famoso golpe da saidinha de banco. Ele chegou a apontar a arma para a cabeça da vítima, que levava em uma mochila, acredite, 250 mil reais em dinheiro de um pagamento que seria para pagar funcionários de uma construtora. Foi por volta do meio-dia desta quinta-feira. Railoan da Silva Timóteo, de 23 anos, tentou roubar o funcionário de uma construtora que saía desta agência bancária no Alvorada, zona centro-oeste de Manaus, com parte do pagamento dos funcionários. O suspeito já sabia que nesta mochila o homem carregava 250 mil reais. Ele apontou a arma para a cabeça da vítima, mas foi contido por populares até a chegada da polícia. A população acionou a viatura, os policiais perceberam aquela movimentação, aquele desespero ali, foram até lá, adentraram, efetuaram a prisão do mesmo, encontraram ele no momento da ação do roubo ali. Ele confessou ali naquele momento que ele estava com pelo menos um motorista da moto, né, e uma pessoa que poderia estar informando dentro da agência que no momento que a vítima saía com o dinheiro, né. Com Railoan foi apreendida uma arma de fogo com numeração ilegível e 6 munições intactas. Ele já tinha passagem pela polícia por roubo. Em depoimento, o suspeito informou que havia 2 comparsas. Um esperava do lado de fora em uma motocicleta e outro passava informações de dentro da agência. Os 2 fugiram. O dinheiro foi recuperado e Railoan deve responder por roubo majorado. Que sorte de ter recuperado o dinheiro. É impressionante como ainda hoje as pessoas andam com essa quantia em dinheiro depois de todo o advento da tecnologia e das transações online por meio de sites. É impressionante. Olha só essa notícia que eu vou trazer para você. Um homem foi baleado no rosto durante uma tentativa de execução na zona oeste de Manaus. O crime foi na Compensa. A vítima, que seria usuária de drogas, estaria devendo tráfico, segundo a polícia. O sangue na entrada do Campo do Estrela, na Compensa 2, é de Francisco Alexandre Pereira, de 29 anos. Ele foi alvejado por uma dupla não identificada na noite desta quinta-feira. Os criminosos chegaram a pé aqui pela Rua das Pedreiras. Assim que a vítima avistou suspeitos, tentou correr aqui para dentro desse campo. Logo que chegou na entrada, os criminosos dispararam pelo menos 4 vezes. Um dos tiros atingiu o rosto de Bira, que ainda foi levado até o hospital. Foram populares que levaram o homem até esta unidade hospitalar, que também fica na zona oeste de Manaus. Lá, familiares causaram um tumulto por conta da demora da ambulância do SAMU, que transferiu Francisco Alexandre até o hospital João Lúcio. Até agora ninguém sabe mais informações, só que ele está devendo a boca aí, né? Situações de droga aí. Segundo a polícia, o homem não tinha passagem pela justiça. Ele passou por cirurgia nessa madrugada. A polícia investiga a tentativa de homicídio. E um carregador de feira foi baleado a caminho do trabalho na zona oeste da capital nesta quinta-feira. Segundo a polícia, 2 homens que estavam em uma moto foram os autores dos disparos. Luiz Rodrigues traz as informações.
É isso mesmo, o caso aconteceu por volta das 5 horas desta manhã de quinta-feira, aqui neste trecho da Avenida Brasil, que fica no bairro da Compensa, no sentido bairro Centro. O senhor Raimundo Oliveira Silva estava caminhando em direção ao trabalho, ele que é carregador aqui em uma feira próxima, quando foi abordado por dois motociclistas não identificados, que anunciaram o assalto e em seguida efetuaram diversos disparos de arma de fogo contra a vítima. Segundo testemunhas e vizinhos que moram aqui próximo, foram ouvidos pelo menos 5 disparos, sendo que apenas um acabou pegando na cabeça do seu Raimundo, que chegou a ser socorrido por uma ambulância do SAMU e levado até o Hospital Pronto Socorro João Lúcio, onde permanece internado. Os motociclistas fugiram sem ser identificados e não há informações de que eles tenham levado os pertences da vítima. Por meio de nota, a Secretaria de Estado de Saúde informou que o quadro clínico do carregador é grave. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Luiz. Uma mulher foi presa suspeita de tentar matar o ex-companheiro por causa da divisão de bens. O crime foi em dezembro do ano passado, na Cidade de Deus, zona norte de Manaus. Maria de Jesus Anselmo da Silva, de 50 anos, foi presa depois de se apresentar na sede do 13º DIP, no Cidade de Deus, zona leste de Manaus. A mulher é suspeita de participar da tentativa de homicídio do ex-companheiro de 37 anos. O crime foi no dia 9 de dezembro do ano passado na casa da vítima, na rua Santo Expedito, também no Cidade de Deus. Segundo informações da polícia, Maria teria tramado todo o crime com o atual namorado. Com a morte do ex-companheiro, ela passaria a ser a única dona do imóvel em que o casal teria constituído quando eram casados. Já estavam aí por volta de 7 meses separados. Contudo, esse imóvel aí que foi adquirido na constância da união entre eles ainda estava sendo objeto aí de disputas judiciais. No dia do crime, a suspeita teria ligado para o ex-companheiro ir até a casa dela para os dois tratarem de assuntos sobre uma residência do casal. Ao chegar no local, o homem foi recebido por Maria e o atual namorado dela, identificado apenas como Diogo, que, segundo a suspeita, foi quem desferiu 11 facadas na vítima. Depois de recuperado, o homem procurou a delegacia para fazer um boletim de ocorrência e apontou a ex-mulher como a mandante do crime. Na delegacia, ela negou e disse que vinha sendo agredida constantemente pelo ex-companheiro. Estava me espancando, ele me jogou no chão, me deu uma tapa que eu caí no chão. Aí eu levantei, né, e fui em cima dele. Maria de Jesus foi indiciada por homicídio tentado e vai ser encaminhada para um presídio da capital. A polícia ainda procura pelo atual namorado da mulher. Que situação, né? E olha, cuidado aí na hora de comprar ou financiar o carro, viu? Dois suspeitos de praticar vários golpes de estelionato em Manaus foram presos. Segundo a polícia, a dupla fazia financiamento de veículos de forma fraudulenta. Ambos já respondem processos na justiça. Marcos Freitas dos Santos, de 47 anos, e João Paulo Magalhães, de 38, foram presos na manhã desta quinta-feira, depois que um funcionário de um banco entrou em contato com a polícia informando uma fraude. Em nossa investigação, conseguimos saber que se tratava de um documento ideologicamente falso, né? Os dados eram de uma pessoa do Rio de Janeiro, mas a foto era a do Marcos Freitas, que se passava por um caso de outro estado. Marcos já foi preso ano passado e responde processo pelo crime de estelionato, falsidade ideológica e falsificação de documentos. João Paulo responde a 5 processos de estelionato na justiça e já foi preso em 2017 pela Delegacia de Repressão ao Crime Organizado. Além da prisão desses dois homens, a polícia ainda investiga o envolvimento de outras pessoas nesse crime. Essas seriam responsáveis por fornecer os dados que eram utilizados para falsificar os documentos. Alguém, um integrante dessa organização, que faz o levantamento. Então, eles têm funções delimitadas específicas. Então, um vai, faz o financiamento, o outro patrocina e tem um que faz o levantamento das informações de pessoas que têm um crédito, né? Que sejam funcionários públicos, empresários, eles conseguem essas qualificações para poder gerar esse documento, essa CNH falsa, para eles utilizarem no crime. Marcos e João foram autuados em flagrante por estelionato. Ao término dos procedimentos cabíveis, os dois serão encaminhados para a audiência de custódia. São 6 horas e 13 minutos, você que está acompanhando 6 horas notícias, muito obrigada pela audiência. Não se esqueça de mandar as suas fotos, seus vídeos nessa manhã de sexta-feira.
Vamos agora para o nosso resumo de polícia ainda, né? A Meisha Piama está agora na rua, ao vivo, trazendo informações para a gente do que aconteceu na noite e madrugada. Ela vai trazer informações ao vivo. Olá, Meisha Piama, um bom dia para você nessa sexta-feira. Olá, Mei, bom dia. Bom dia, Márcia. Bom dia, Juliano. Bom dia a todos que estão acompanhando o programa 6 Horas Notícia. Dessa sexta-feira eu trago todas as ocorrências policiais, porque lá no bairro do Zumbi um trio foi preso suspeito de tráfico de drogas. As duas mulheres e o homem foram denunciados para a polícia de que eles estariam vendendo entorpecentes lá no Beco Canavial. Quando os policiais chegaram no local, eles ficaram nervosos e ainda tentaram fugir. Mas os PMs foram espertos e conseguiram alcançar essas três pessoas. E com elas, a polícia encontrou 38 porções de maconha do tipo skunk e 19 porções de pasta base de cocaína. Eles foram encaminhados para a delegacia das proximidades, onde foram indiciados por tráfico de drogas e vão pagar pelo crime. E ontem o motorista foi vítima de tentativa de latrocínio lá no bairro Cidade de Deus, também na zona leste de Manaus. O motorista contou à polícia de que esse suspeito entrou no coletivo como se fosse um estudante. Ele sentou na última carteira lá do ônibus e ficou aguardando. Quando todos os passageiros desceram do coletivo e ficou somente o suspeito, a cobradora e o motorista, ele anunciou o assalto. Foi quando esse motorista teve uma atitude brusca, né? Ele puxou o freio de mão no ônibus e deixou o coletivo atravessado na avenida. Quando o suspeito viu que ele fez isso, ele pulou a catraca e deu uma testadada nesse motorista, que foi encaminhado para o hospital e pronto-socorro João Lúcio Pereira Machado, também na zona leste de Manaus, onde ele passou por uma tomografia. E um agricultor, Luiz Fernando, de 35 anos, foi preso com meio quilo de maconha do tipo skunk lá em Santa Isabel do Rio Negro. Os policiais encontraram essa maconha e ele foi levado até a casa dele. Quando chegou lá na casa dele, os policiais encontraram mais uma balança digital, ferramentas, celulares e televisores, que eram frutos aí de roubo que o Luiz Fernando furtava ali as residências daquela localidade. E quando ele foi encaminhado para a delegacia, sabe o que os policiais descobriram, Márcia, Juliano? Que ele já respondia a processos por estupro, tentativa de estupro e agora por tráfico de drogas. Parece que esse Luiz Fernando era gente boa mesmo, hein? Agora ele vai pagar pelo crime de tráfico de drogas e ficou preso na delegacia. Essas foram as ocorrências policiais, Márcia, Juliano. Daqui a pouquinho eu volto trazendo mais informações. Obrigada, Meisha Piama. Gente boa, nunca foi preso à toa. É assim que funciona, né? A ficha criminal é extensa, né? E de estupro ainda, né? Imagina, se ele tem estupro tentado, teve uma ameaça de estupro, foi acusado de estupro e outro de estupro tentado, né? E agora tráfico de drogas. Infelizmente, a gente vê aí mais um resultado do que é a criminalidade. Quando se envolve na criminalidade, esse é o resultado, infelizmente. Vou terminar esse bloco com uma notícia boa, Juliano. Vamos. Couto. Olha só, a candidata, a Miss Amazonas, Mabel Cristina, recebeu alta e já está em casa. Quem vai trazer os detalhes dessa história para a gente é a Patrícia de Paula. A ex-candidata Miss Mabel Cristina, de 25 anos, passa bem, está na casa com a família no município do Iranduba. Ela passou muitos dias internada numa unidade de terapia intensiva após ser esfaqueada no dia 24 de fevereiro, quando participava de uma banda de carnaval na Avenida Bolevar Álvaro Maia. Um rapaz a esfaqueou assim que ela se afastou para fazer uma selfie e um amigo também se machucou ao tentar defender a moça. Hoje ela passa bem, mas segundo os médicos, ela ainda inspira muitos cuidados. É isso. Obrigado, aí. Obrigado, Patrícia. Graças a Deus, que né? Bom, né? Que bom. A Mabel Cristine, como a Patrícia de Paula disse, foi esfaqueada numa das bandas de carnaval, que infelizmente teve essa característica. O carnaval esse ano, carnaval de rua, carnaval de banda, teve muitos casos, muitas ocorrências de assaltos por esfaqueamento, né? Inclusive o Vitor Gouveia também foi ameaçado com uma faca com os colegas, né? E também teve um celular roubado em uma das bandas aí na época de carnaval, que é o nosso repórter, o Vitor Gouveia. Então, infelizmente, esse foi o tom. É, claro que não tira a beleza do carnaval, não tira a vontade dos brincantes lá, dos foliões, mas infelizmente a gente viu muitas ocorrências como essas, né, Juliana? De quem realmente quer brincar de forma sadia, né? Mas infelizmente acontecem essas situações.
Bom, mas agora a gente quer saber de você aí de casa. Tá acompanhando a gente desde as 6 horas? Manda a sua foto pra gente, o WhatsApp vai aparecer aqui no vídeo. Manda, além da foto, o seu nome, o nome do bairro. Pode mandar vídeo também, né, Márcia? Pode mandar vídeo. Desce, vira o telefone, faz a filmagem com o telefone deitadinho pra poder ser bem bonitinho aqui na TV, né, Juliana? É isso aí, daqui a pouco a gente mostra aqui no telão. E já no próximo bloco, a gente vai mostrar uma situação bem complicada que aconteceu lá no Instituto de Educação do Amazonas, onde os alunos viveram aí momentos de terror porque um aluno tentou fazer uma ameaça igual como aconteceu lá em Suzano, em São Paulo. É destaque que a gente vai trazer daqui a pouquinho, não sai daí não. Vamos ao vivo com imagens da Avenida André Araújo. Vê que o trânsito está bem devagar ainda, né? Ainda está lento nessa manhã de sexta-feira. Daqui a pouco começa o pessoal a sair para levar a meninada para a escola aí. São 6 horas e 18 minutos. Daqui a pouco a gente volta.